Cantando com o microfone de cabeça para baixo. Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Isso mesmo. Foi flagrado um momento do show da Ludmilla em que ela cantava, sabe? Ela dava ali a sua vida no palco, cantando. E o que os internautas perceberam nesse vídeo é que o microfone tava de cabeça para baixo. Sim, gente. Internautas comentam que nem se, sabe, nem se surpreende mais que todo mundo sabe que Ludmilla usa playback em seus shows. E aí, vocês sabiam dessa? Comenta aqui embaixo sua opinião, quero muito saber.